aqui no aeroporto de Busuanga. Já peguei um café aqui para eu tomar. Estou indo para El Nido, tá? Vou aguardar aqui. Ok. Ok. Está esquentando um lanche lá. Vou para então pegar para El Nido e vou ficar aqui em cima aqui desse lugar aqui. Guardando. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. No regrets, yeah, I'm tied up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back, bet I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and die for the things you know you'll love. Do what you think is right and see life through what you want. So fight and die for the things you know you'll love. Do what you think. All the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me. And the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and die for the things. Cheguei ao aeroporto de El Nido. Airport Terminal. Balançou um pouquinho na aterrissagem, mas foi top. E aí, tô aqui na praia de Corom, é o Nido, tá? Só deu uma escondidinha agora, mas o dia tá bonitaço. Ó, caramelo ali se coçando. Olha o sol aí, ó. Brinquedo aí de trazer imagens aéreas, tá aí. Lindo lugar, hein? Lindo, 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 ó. A cor da água lá, ó. Olha isso. Agora a câmera acabou ligando dentro da mala e descarregou ela. Agora eu tenho que deixar ela para carregar um pouquinho para colocar aqui, ó. Essa imagem aqui é 4K, mas a da câmera é 4K também, porém é melhor a imagem, tá? Aí já tem vídeo para vocês aí de Corom é o Nido. De drone. Sem falar que fica soltando esse daqui, ó.
A cola perdeu. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Filipinas, aqui é um camping que tem aqui, tá? Filipinas, a entrada são 50 pesos filipinos. Eu não tô hospedado aqui, aí eu dei use e é 50 pesos, ok? Precisa descer um pouquinho, um barranco lá. A moto dá pra ficar lá em cima. Olha só os banheiros ali, ó. Eles pedem pra deixar a moto lá em cima, mas tem moto cara que desce, entendeu? Com a moto que eu tô é fraquinha, então. Aí, ó. As barracas ali, ó. O lugar é lindo demais. Ó. Lindo, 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 lindo. Vamos ver onde que é o guichê. Eu preciso comer alguma coisa, que eu tô com fome. As barraquinhas de verão lá, ó. Lindo, lindo demais aí, ó. Nossa, é brincadeira mesmo, hein, cara? Oh. Lindo, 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 lindo. Olha isso, galera. É um lindo. É um lindo. Beautiful, beautiful, beautiful. Lindo demais. Muito, muito mesmo lindo. Só cenadinho. Bom, galera, vídeo por esse aqui é esse daqui, ó. Mais informativo, tá? Vou deixar na descrição do vídeo a ilha, não. Eu não sei o nome dessa ilha aí, não. Mas vou descobrir, tá? Saindo de Coron Coron, pega uma estrada ali. Anda uns 8 km mais ou menos. Aí onde chega. Lindo, lindo, lindo. Demais, demais, demais.
50 pesos filipinos a diária, de day use, tá? O acampamento eu não sei ainda o valor. Como tá meu almoço hoje? Saída de praia. Já tem as barrazinhas aqui, ó. Daqui a pouco vai ficar cheio esse negócio aqui, né? As lojinhas aí, ó. Beira-mar. Das Filipinas, é o Nido, tá? Coron, coron. É lindo, vou dar um pause aqui. Vamos mais barzinho. Sorvete isso daí, ó. Tem academia aqui também, ó. Centrinho, centrinho, lugar de praia, tá? Tem mais gente aqui do que em Coron, mas Coron também tava top também, entendeu? Acho que eu vou vir comer aí, ó. Acho que eu vou comer uma pizza aí. Bastante lojinha. Olha. Bastante lojinha de artesanato, daquela bijuteria de praia, de conchinha, esses negócios, camiseta, moda praia, tudo em biquíni também. É super legal. Bastante barulho, né? Tem as agências também que vêm dos passeios. Amanhã eu vou num passeio top. Amanhã, hein? Eu vim aqui pra ir no passeio. Aqui é o meio de transporte aí, ó. Esse daí.
dali e ali corre. Aí tudo bagunçado. Como é que é aí? Ó. Pra lá já acabou já, ó. Acabou não, continua, né? As lojinhas, tá? Ó, moto, tudo quanto é lugar, private, boat. Tem de tudo aqui, ó. As lojinhas, comida, barzinho de praia. Tem massagem também. Tô procurando lugar pra comer aqui. Só almocei hoje. Um lugar lá que eu tava lá. Vou postar aí também. Eu gostei daqui. Tem mais gente do que em Corona. Mais turista, né? É tudo rota. Quem sai daqui e vai pra Corão. Quem tá em Corão sai de lá pra vir pra cá, entendeu? Quem vem da Austrália faz El Nido primeiro. E depois vai pra Corão. E quem vem do Brasil, assim, geralmente faz Corão ou El Nido, né? Aí pega uma van pra Porto Princesa, que é o que eu vou fazer. E depois segue para o aeroporto de Manila, entendeu? É assim que funciona. Barzinho de praia. Tem aquela noite praiana, sabe? Tudo tem para vender, ó. Bolsa, prova d'água, restaurante. Tô procurando lugar para comer aqui. Aqui tem bastante artesanato, então, boa noite, midnight. Ó, esses artesanatos aí, ó. Tá lá, mulherada gosta, não é? É isso aí, violente verbal. Aí aqui vai chegar na parte das bolsas aí, ó. Tudo aí. Aí as bolsas, as coisas aí que as mulheradas gostam. Camisa, tem de tudo. Bolsa. Nossa, tem de tudo. Procurar um lugar ali pra comer. Vamos ver ali. Vamos ver onde eu deixei a moto também. Vacilar aqui, você toma um choque aqui, ó. Aí, ó. Essa aí é a noite em El Nido. Bom, galera, que eu vou comer, hein? Bom, é aqui que eu vou comer, hein? Vire à esquerda.